Olá, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma Grande Ideia, onde todas as terças-feiras nós contamos histórias de empreendedorismo, histórias de sucesso, histórias de erros, de falhas, que são importantes para o crescimento profissional. E hoje, para contar um pouquinho da sua história, nós temos a nossa convidada Cristina, da Aroma Lavanderia. Seja bem-vinda. Bem, obrigada. Bom momento. Cristina, conta pra gente como é que surgiu a tua história de empreendedorismo. Boa noite a todos. Boa noite, Alexandre. Boa noite. A minha ideia foi quando eu comecei quando eu estava em casa, fazendo só os serviços domésticos da casa, e como eu tinha já uma experiência em lavanderia, eu resolvi então abrir um negócio para mim. Nesse momento da tua vida, o que mais pesou para que você tomasse essa decisão de empreender? Vendo que no Brasil é tão difícil de empreender, tantas pessoas reclamam, né, de tributos, de dificuldades mesmo. O que te motivou a empreender? Eu sempre gostei de trabalhar com essa parte, né, com esse setor aí de lavanderia. Então, eu acho que deu abriu uma nova etapa da minha vida que eu consegui conciliar tudo em abrir a lavanderia para mim e crescer. Nesse momento que você decidiu abrir a lavanderia, qual foi a ideia inicial? Quem que você pretendia atender? Que segmento ou que tipo de serviço você gostaria de prestar nesse momento? A princípio, o público de Tijucas, né? Mas conforme o andar da carruagem, aí a gente está prestando para São João Batista, Nova Trento, Praia, Governador Celso Ramos. Então a gente já não ficou uma coisa só para mim, mas ao redor da região. Você imaginava crescer esse negócio, aumentar, atender também a região? Quando você começou, como é que iniciou essa ideia e a expansão dela? No começo foi só para mim, né? Aí, como eu estava ali, trabalhando só em casa, tentei, né, trabalhar ali, só que como a demanda foi grande, eu não consegui. Eu fiquei ali. Quando eu chamei o meu esposo para trabalhar junto comigo, eu engravidei. Antes disso, eu engravidei. Fiquei 3 meses que eu não pude fazer nada, aonde o meu esposo veio, o Jarbas, me ajudou, né? Aí a gente começou de pegar a área industrial, onde começou a demanda maior, né, que foi. Daí a gente começou a atender o público industrial e o comercial tudo junto. Só para a gente entender um pouquinho, o que é um público industrial, o que é um público comercial na área de lavanderia? O industrial são hotéis, pousadas, restaurantes. O comercial seria o doméstico. Tudo que entra cobertor, tapetes, edredons, roupas do dia a dia. Então, tudo isso eu atendia numa lavanderia só. Industrial e comercial tudo junto. A partir daí a demanda começou a ser maior e a gente abriu esse ano uma filial. Que aí ali, então, na filial, a gente só trabalha com a parte doméstica, que seria cobertores, edredons, tapetes, né? As roupas do dia a dia, que na lavanderia, na matriz, a gente trabalhava por peças. Agora, na filial, a gente trabalha por peso. Como é que você viu, além do teu dom, né, tua vontade de empreender, do teu conhecimento nessa área, como é que você enxergou a oportunidade no mercado, em Tijucas, né, nesse período aí que você tem a lavanderia, para abrir uma lavanderia? O que que você percebeu no teu público, né, no público da região, que eles levariam as roupas para uma lavanderia? Em Tijucas, nós só temos uma lavanderia, né? Então já foi um dos passos que eu já pensei em abrir. Tinha uma lavanderia só, né? Então ali eu já comecei. E a qualidade, nós temos uma ótima qualidade, uma boa qualidade, tanto na lavação de hotéis, de restaurantes, de pousadas, quanto nas rouparias domésticas, né? Nossa qualidade é muito boa. Falando de qualidade, Cristina, me bateu uma curiosidade. Em algum momento você já teve problemas
Porque a gente sabe que quando leva para a lavanderia, a gente quer solução, né? É, se eu levo algo para a lavanderia, ou é para tirar uma mancha, ou é para lavar, tem que ficar cheiroso, enfim. Problemas. Como é que vocês lidam com os problemas que acontecem? Tem coisas que os clientes trazem e a gente tenta fazer uma recuperação. Aí entra como a recuperação de roupas, né? Tem tipos de roupas que a gente tenta, a gente conversa com o cliente e diz, ó, vai sair ou não vai sair. Vamos tentar. Se der certo, bom pra ti, né? Mas a maioria dá 100%. Muito difícil dar errado. Me conta um pouquinho como é que é se tornar uma empreendedora, mas continuar sendo dona de casa, de certa forma, porque você acaba lidando com os mesmos trabalhos, né? Um trabalho de lavar roupas. Como é que é ser empresária doméstica? Essa parte ali, ela é bem complicada, mas é bom, muito bom. Como é que você faz para conciliar a tua vida pessoal com o teu trabalho, Cristina? A gente sabe que quando a gente é mulher, é complicado, né? É. Quer empreender, quer ter a mesma liberdade do homem, de sair, de voltar, mas a gente tem compromisso com o filho, tem compromisso com a nossa casa, tem, né, outros compromissos com a família e também tem um compromisso com o trabalho. Como é que você faz para ter esse equilíbrio entre a tua vida pessoal, né, os teus afazeres e também o teu trabalho? A gente tem que acabar separando as coisas, né? Temos que a vida pessoal, temos que deixar às vezes meio que de lado para a gente encaixar a vida empresarial. E como é que você faz esse encaixe no teu dia a dia? Qual é a rotina que você segue? Qual é a receita? Eu geralmente assim eu não sei explicar, eu sei que é bom, porque o momento que a gente gosta, que a gente está fazendo o que gosta, eu acho que é isso não tem uma explicação, sabe? Tu tem que ter tempo, tu vai ter que tirar o tempo pro teu filho, tal hora tu vai ter que ficar com ele, tal hora tu vai ter que dar assistência pro teu esposo, tu vai ter que dar assistência pra lavanderia, então a lavanderia é uma coisa assim que não tem um horário específico. Às vezes um cliente precisa de uma roupa, um hotel precisa de uma roupa, a gente vai ter que ir lá, vai ter que colher, lavar, entregar. A parte doméstica, ela já está agora mais focada, mais integrada, que já tem um horário específico, né? Porque como a gente abriu a filial, ela já está com um horário mais específico. Mas assim, é muito bom. Tu fazer o que tu gosta, sempre vai dar certo. Cristina, antes de pensar na lavanderia, você trabalhou numa lavanderia. Você estava me contando um pouquinho antes, né? Mas antes disso, já teve alguma história de empreendedorismo? Não tive. Essa foi o primeiro contato, a primeira oportunidade? Essa foi o meu primeiro contato. Trabalhei em vários outros ramos, né? Mas a lavanderia foi a minha primeira... Conta pra gente um pouquinho desses trabalhos que você fez antes, o que eles contribuíram para a tua vida hoje como empresária? Crescimento, aprendi muito, porque quando eu sou natural do Rio Grande do Sul. Nós faz desde 2006 que estamos morando em Santa Catarina. Quando eu trabalhei numa empresa de lavanderia, eu fiquei 2 anos trabalhando lá. Só que eu trabalhava em setores que eu não atendia ao público. Trabalhava interno. Depois que eu saí de lá, que eu vim morar para Tijucas, aí sim eu comecei a trabalhar com pessoas. Então, atender clientes, bancos, enfim. E ali eu fui aprendendo várias coisas. Como que tu deve se compor, o que tu deve fazer, como tu deve trabalhar com as pessoas, tu já vê mais ou menos, tu já vai conhecendo, conversando com a pessoa, tu já vai conhecendo teus clientes. Então é um aprendizado e a gente sempre tem que aprender ainda, né? Muitas vezes. Me conta um pouquinho sobre esse aprender. Como é que você faz para continuar aprendendo agora com o teu negócio? O que você busca? Como é que você busca recursos? Os meus clientes eu geralmente peço, gostou do serviço, não gostou, o que eu tenho que melhorar?
sempre eu estou com uma sugestão. Ah, preciso que você faça isso, uma sugestão. Eu vou lá, anoto. A gente procura sempre melhorar mais, né? Então, a gente está sempre aprendendo nessa vida, né? Na lavanderia, a gente está sempre aprendendo com os clientes, sempre aberto a sugestões, a opiniões. Então, a gente tem que... Em algum momento, você teve medo de empreender, medo de continuar com esse negócio? Várias vezes eu tive medo. Várias vezes. Como é que foi? Conta pra gente um momento que foi marcante na... Um momento da história da Aroma que foi marcante, de medo, de vontade de desistir. O nosso começo, ela não foi muito fácil até então, porque daí eu engravidei, eu fiquei 3 meses sem poder fazer nada, onde o Jarbas, o meu esposo, que é sócio da lavanderia, ele teve que fazer tudo sozinho, eu não tinha funcionário ainda, ele tinha que trabalhar, ele estava trabalhando, buscando, entregando. Chegou a um certo ponto que ele disse assim, nossa, eu não aguento mais. Aí é onde a gente conseguiu e fomos atrás de um funcionário e a partir dali começou a crescer. E outras vezes também foi, é porque sabe quando te dá aquela vontade, eu moro sozinha aqui, só a família do Jarbas está toda aqui. Eu estou sem o pai, sem a mãe, então tudo lá no Rio Grande do Sul. Então, às vezes, dava aquela vontade, sabe, de largar tudo, desistir e ir para lá. Então, não é fácil, olha. O que te fez manter o sonho? O que me fez eu manter o sonho é gostar da profissão. Continuar nessa lida. A gente sabe, você falou agora, né? Começar um negócio é sempre muito difícil, né? Os primeiros passos, eles são sempre muito delicados, né? Até porque você não esperava, né? Como você falou, não esperava um crescimento tão grande inicial e aí, de repente, não deu conta, com problemas pessoais e tudo para lidar. Mas a gente sabe que momentos de crise, eles também abalam os negócios. Com tudo isso que a gente já passou, né, de crise econômica, momentos políticos de instabilidade, o que é mais difícil como empreendedora? O início ou esse período de crise? Eu acho que foi o período de crise. Principalmente na troca de governos, até o governo se ajeitar, enfim... Até entrar nos eixos ali demora um pouquinho. Como é que isso interfere no teu negócio, numa lavanderia? Interfere em questão de... Como é que eu vou te explicar? Chega a diminuir trabalho? O que acontece que chega a ter impacto lá na lavanderia? A diminuição do serviço. Isso dá bastante diferença. Ele decaiu bastante. Esse ano ali foi uma... Teve bastante queda no serviço. Agora nós já estamos se alinhando, mas teve... Com a abertura da lavanderia, da outra lavanderia também, né? Então já... Tudo influencia também um pouquinho, né? Essa... Cristina... A gente sabe que como é que você lida, né, com tecnologia, você está sempre buscando tecnologia para estar melhorando o seu trabalho. Né? A gente já estava conversando um pouquinho antes, você comentou isso comigo. Como é que você administra isso? Porque o mercado comum, vamos chamar assim, né, para a gente que é dona de casa, ele também oferece muita tecnologia, máquinas super modernas, produtos também de muita qualidade e tudo. Isso chega a ser uma concorrência para a lavanderia? Não, nós, na verdade, assim, a nossa lavanderia, nós sempre, desde que a gente abriu ela, nós temos produtos específicos para lavanderia. Então, ali já começa a vir a qualidade. Produtos específicos para lavanderia. Segundo, primeiro, quando nós tinha só a empresa doméstica e a industrial junto, eu fazia só os cadastros, era numa folhinha, num fichário.
Agora não, agora eu já tenho um cadastro, eu já tenho um programa, né? Então, aonde isso já vai gerando algumas melhoras, entende? Então, ali eu já coloco o nome completo, eu já tenho tudo certinho, já vem tudo especificado, como é lavação por quilo, vem o valor, eu entrego um rol para o cliente. O cliente já sai, ele já, quando ele vem buscar, ele já traz de volta esse rol, para a gente tudo ter como é que eu vou dizer, um controle melhor do que entra e do que sai da lavanderia, entendeu? Então essa parte assim fica bem pro cliente, né? Ele já fica bem especificado pro cliente. Então fica bom em ambas as partes, né? Cristina, agora pintou uma curiosidade. A gente falou de erros antes, né? Em algum momento você falou agora de controle também, de cuidado com as peças. Já teve uma situação onde teve troca na entrega, algo dessa natureza que tenha gerado um certo desconforto? Teve. E como é que vocês lidaram com isso? Bem natural. Foi bem simples, bem coisas assim que não em questão de doméstico, mas na industrial, entende? Mas é porque na industrial ela já vem toda embalada, vem com o nome em cima. Então, às vezes é alguma coisa que pode acontecer, não é o correto, né? Mas já aconteceu, então. Mas é muito difícil Não é um assim, momento de não, desespero. não é momento de espera. Tem mais alguém na tua família que tem história de empreendedorismo, que já empreendeu, que te inspira? Da minha família? Sou primeira. Em algum momento você busca inspiração em outras pessoas, fora? Bastante. Tem algum nome em especial, Cristina, que é uma inspiração para ti como gestor, como empresário? Não no ramo de lavanderia, mas aí tem o Coque, né? O César não é muito conhecido também, né? Mas já são grandes amigos também nossos. Cristina, queria te perguntar mais um monte de coisa. Eu fico curiosa aqui para saber várias coisas sobre lavanderia, mas a gente chega no momento do programa onde eu tenho que te perguntar as três dicas de sucesso. Então, Cristina, quais são as três dicas que você deixa para quem está nos assistindo? Força para continuar em frente, foco e fé. Tudo vai dar certo. Já é. Cristina, a gente agradece a tua participação, contar um pouquinho da tua história e te desejamos sucesso também para a tua lavanderia. Muito obrigada. Obrigada também, obrigado por estar aqui presente mais uma vez. A gente volta na próxima terça-feira com mais uma grande ideia.